Olá, bom dia. Eu estou fazendo aqui um trabalho de divulgação da amiga missionária Eva Iris. Ela tem live, né, de quinta, sábado, ela sempre posta vídeo de cultos e terça-feira ela tem estreias. E o canal dela é só de louvores, palavras, louvores, palavras, hinos, e é muito bom o canal dela, é um canal evangelístico, né? Tem cultos no cultos nos lares, né? Tá vendo? Olha, mix de louvores quando Jesus estendeu a sua mão, culto ao ar livre, louvores, vendavais e sete trombetas, cantei no ponto de ônibus, ela faz evangelismo nas ruas, nos hospitais, ela prega nas igrejas, ela louva, ela faz o que o Senhor mandar. Então, o canal dela é um canal muito bom, né? Para quem gosta de ouvir a palavra de Deus. Agora ela está fazendo podcast também com alguns convidados. Então, conheçam o trabalho da missionária Eva Iris, tá bom? Vocês não vão se arrepender, tá bom? Ela é ótima amiga, muito fiel, tá bom? E fiquem todos na paz do Senhor Jesus. Amém? Deus abençoe.